Bravo. Não, dizer, agradecer ao Miguel aqui publicamente, porque hoje foi, é o nosso último espetáculo desta produção. Alguém tem alguma dúvida, alguma coisa queira dizer? Não? A mulher está aí. A mulher está aí. Como é que se consegue ter uma bolsa dos bilhetes? Não sei, isso deixa de ver lá fora com o público. Não tem nada a ver. Não, por acaso houve um espetáculo que não foi interessante, mas foi engraçado. Porque na parte em que o Miguel atira as coisas, literalmente acertou com o sapato na cara do espectador. Maltratou mais duas ou três vezes até ao final do espetáculo e, por sorte, não aconteceu nada de mal. Não. Isto exige uma explicação. Era a mãe da minha ex-namorada. Essa parte eu não sabia. Bom, então, olha, em meu nome agradecer-vos por terem vindo. Sei lá, e vemo-nos por aí. Obrigado. Obrigado.